Batatinha frita, um, dois, três. Português. English. Deutsch. Borboleta. Butterfly. Schmetterling. Hospital. Hospital. Krankenhaus. Ambulância. Ambulance. Krankenwagen. Ciência. Science. Naturwissenschaft. Sexo. Sex. Geschlechtsverkehr. Batata. Potato. Kartoffel. Avião. Airplane. Flugzeug. Sasuke? Naruto. Ele deve ser muito perigoso. Datebayo! Eu tenho o poder de encolher. Eu posso entrar no seu boga e crescer lá dentro.